E se eu te falar que ele foi feito literalmente usando pedais em linha? E hoje nós vamos testar o Cube Baby para ver se ele é tudo isso mesmo que falam por aí. Será que vai funcionar? É, mas antes, melhor tirar as músicas, né? Partiu? Depois de ter tirado a música, feito aquele arranjo top, escrito a tablatura para não esquecer, vamos testar na prática como que vai funcionar esse Cube Baby. Será que ele faz alguma diferença? Então vamos fazer um teste rápido aqui. Vocês podem ver aí na tela de vocês, aqui a minha, meu set de pedais, bem simples, ó. Tá entrando a guitarra aqui, no Blues Driver, vindo pro OCD, depois pro Booster da Fire e um delay, simplesmente. Então Drive, Overdrive, Booster e delay. Aqui eu tô saindo com esse cabo azul justamente para o amplificador. Para vocês entenderem, um fato muito importante é que pedal é feito para ligar em amplificador, não é feito para ligar direto em linha, o que significa ligar direto na caixa de som, no equipamento de som, das PAs, dos retornos. Então o primeiro teste que a gente vai fazer, bem simples, é ligar os pedais direto em amplificador e microfonar. Aí a gente está microfonando com E609 da Sennheiser. Vamos ver se como que fica o som? O que aconteceria se pegássemos esse mesmo set de pedais, esse aqui, e ligássemos diretamente em linha? Aqui vamos simular a linha desse cabo azul do delay, está saindo justamente para a minha interface de áudio. Então ela está simulando ali uma mesa de som. E esse é o som que a gente obteria. Olha que beleza! Fica até emocionado de tanto que é feio esse som. Parece um zumbido de abelha tudo junto, muito metalizado, né? Sem definição nenhuma. E é justamente o que acontece quando ligamos pedais em linha. E é justamente aí que entra o Cube Baby, com simulações de amplificador para você utilizar pedais analógicos ou digitais diretamente em linha. Então você vai ministrar numa igreja, como foi o caso meu, que tem o famoso palco limpo, né? Ou seja, não tem retorno, é tudo in ear. Então você precisa urgentemente de alguma simulação de amplificador. No caso do Cube Baby, nós podemos ver aqui que ele tem basicamente três módulos, né? O primeiro é o IR, que é o famoso Impulse Response, que é uma simulação de gabinete, né? Você pega a resposta do impulso de sinal de um gabinete e transforma isso em algo digitalizável, né? Eu posso explicar depois, se vocês quiserem, um vídeo mais detalhado, posso entrar mais a fundo nisso, pesquisar mais sobre também, conhecendo para falar para vocês sobre IR. Mas vamos lá, aqui nós temos algumas simulações, eu já fiz o download de um IR que eu tinha, que eu gosto, do Selection, e coloquei aqui. Esse verdezinho aqui é justamente ele, né? Então é uma simulação de gabinete. Só que nós precisamos de uma simulação de amplificador, que está aqui. Então ele já vem, você não pode escolher quais são esses amplificadores, ele já vem de fábrica. Aqui você tem alguns tipos de tap aqui, type, né? Você pode mudar o ganho, o tone, você pode abrir ele mais ou fechar, e aqui você pode mudar alguns tipos. Temos esse aqui do meio, que são as modulações, né? Delay, um chorus, mas eu não uso o delay dele porque eu já tenho aqui meu pedal. Eu também não tirei muito timbre, assim, não tive muito tempo para tirar timbre nesse delay.
particularmente não consegui muito. Mas vamos ao que interessa aqui nesse vídeo, que é focar ele como um impulse response mais amplificador. Então vamos simular o gabinete e o amplificador. Vamos ver como que ficaria isso ligado, então, na prática. Bora lá? Para essa ligação, nós temos aqui nossos pedais normal, só que agora estamos saindo do delay e vindo para ela. A gente vai ligar o amplificador e o IR, impulse response de gabinete. Bora ver se dá alguma diferença em relação a esse som horroroso que vocês escutaram aí de linha. Só para testar, vamos tirar o IR. Já vem o metal, ó. Metalzão, ó. Tá vendo que ele precisa do gabinete? Agora eu vou tirar o amplificador. IR. O IR já dá o corpo, né? Já. E o amplificador vem. Pra somar, né? Feito todos esses testes, coloque seu fone, escute atentamente o som de pedais em linha com IR e simulação de amplificador.
Ele está lá, naqueles lugares onde você acha que ele nem está. Ele está. E nessa manhã eu te convido para provar o Senhor mais uma vez. Tenho certeza que quem prova o Senhor tem a sua sede saciada e a sua fome. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui. Condições para sustentarmos as nossas casas, as nossas famílias. Por isso nós somos gratos. Nesse momento eu peço para você se levantar como forma de gratidão e entrega ao Senhor. Vamos cantar mais uma vez esse refrão. Eu entrego tudo a ti.
coisas cooperam para o bem daquele que amam a Deus. Aleluia. Aleluia. Muito obrigada, Senhor. E o que podemos concluir com isso? Eu deixo para você me dizer aqui nos comentários o que você achou da Cube Baby na prática aí, em linha, se deu alguma diferença, usei os pedais. O ideal mesmo é você ter um tempo melhor de passagem de som para regular na mesa, com os ganhos certos, tem que tomar muito cuidado com o volume dela, porque senão dá para estourar a PA. Realmente você vai observar que quando você liga ela, ela vem com o ganho lá em cima, então você tem que tomar muito cuidado com o volume dela, a saída vai dizer tudo, e passar a equalização lá na mesa certinho, mandar o sinal para você. Se você não tiver um equalizador assim como eu, então você vai depender muito ali da timbragem na mesa, em linha, depende da mesa que você está utilizando, mas quebra um bom galho, né? Me ajudou bastante, se não fosse ela eu não ia ter conseguido fazer esses vídeos aí para você. Inclusive eu já postei um aqui na íntegra, confere lá, o Rei da Glória. Dito tudo isso, muito obrigado e nos vemos no próximo vídeo, não é mesmo? Deixa aqui nos comentários a sua sugestão. Vamos lá? Fiquem com Deus e até a próxima.